3 minutos para Abba. Um impulso diário para conhecer, honrar e amar o Pai Celestial. Espaços vazios. Quando tua alma permanece muito tempo no mundo do nada, ela se esvazia mais. Certos interesses enfraquecem tua alma e a mantêm aprisionada em espaços inférteis. Esta exortação é dirigida àqueles que já haviam se proposto com seriedade a se aprofundarem em sua vida espiritual. Mesmo que a decisão fundamental de seguir o Senhor incondicionalmente já tenha sido tomada, é preciso relembrá-la constantemente e defendê-la com sabedoria contra as influências deste mundo. Com efeito, não é apenas o pecado que separa a nossa alma do Pai Celestial. O fato de nos entretermos com conteúdo inútil e vazio também prejudica nosso foco em Deus. O domínio quase global da internet, sempre presente nos smartphones, e as inúmeras ofertas de mídia aumentam o potencial de distração e dispersão a níveis imensuráveis. Aproveitam-se da curiosidade da pessoa e, não raro, a empurram para a periferia. Portanto, é necessário uma grande vigilância para usar a mídia de forma proveitosa e produtiva, sem que afete o grande tesouro de nossa alma, que é a presença de nosso Pai nela. Quando a mídia é usada sem crítica e por mero hábito, criam-se certos apegos que não são fáceis de superar, pois satisfazem a curiosidade e uma falsa sede de conhecimento. Certamente, nosso Pai nos concede de bom grado espaços de descanso e de recreação saudável, que sejam proveitosos para nós. Mas Ele distingue muito bem entre o que é realmente benéfico e o que não é. Nesse sentido, nos conviria examinar em um diálogo íntimo com nosso Pai se estamos usando a mídia de forma proveitosa e benéfica ou se a estamos usando para preencher certos espaços vazios em nossa alma com conteúdos inúteis ou até mesmo prejudiciais.